O negócio. Bom, velho. Não teremos musiquinha, velho. Não, não, obrigado. Que música que é essa, velho? É Top Gear, pô. É Top Pelo Gear, amor velho? de Deus. Eu não lembro dela assim. Estão falando com Não, crianças, não é tem possível. várias músicas do Top Gear. Ah, tá. Millennials, Millennials, Eu cara. só São lembro da. jovens. Não, essa é a música tema, né? A gente tá falando de umas músicas, Não, essa aí. umas fases mais zica, já era lá pra frente. É isso, Entendi. exatamente. Bom, vamos lá, eu já perdi tempo aqui. Essa, inclusive, era a melhor música do Top Gear. Todo mundo lembra da. Todo mundo lembra da clássica, mas. Aquele esquema parou de capturar o áudio do Spotify, aquilo. Ah, isso acontece comigo. Eu deleto o source. Mas aí quando eu vou criar ele de volta, ele não aparece Spotify nos executáveis. Olha que legal. Ainda não aparece mais o Spotify. Enfim. Depois te ajudo com isso. É, já perdemos tempo, não vamos ter musiquinha a live hoje. Acho que ninguém tá triste com isso, né? Bom, pelo menos eu tô ouvindo música aqui. Eu já penso naquele cachorrinho, sabe? Nossa, explodi minha asa, velho. All clear, push now. Essa música é muito boa, cara. O meu gato pediu o link. Nossa. Eu te mando depois. Ah, é o Thiago, atrás de mim. É agora, é hora da verdade aí, cara. Karate Kid é hora da verdade. Seu pneu tá bom? Acabei de sair dos boxes. Meu Deus. Ah não, de novo. Puta vida, velho. Ah, não, de novo. Cara tá tentando me matar toda volta, cara. É impressionante. Aí tem que estar em cama. Ah, não, velho. Não, velho. Galera, quebrei o Fernando. Não cantaram a música do plantão da Globo, hein? Não, a da Globo é. Nossa, velho. The leader's just done a 0.5. Yes. O que é que eu tô cantando? É. Sacanagem. Perceba a diferença. Morri. Oh, I'm no, I just just trying can't to kill me. Your exit's clear. Watch the white line. Max fucking kill me. Nossa. Hello, Thiago. Vai lá. Vai lá, tenta me matar de novo. White line, go! É que eu tô de médio, velho. Entendeu? Tá de médio, então eu não vou usar o cares. Oh. The guy ahead's lap time is a 132.6. This is a message to Günther Steiner. You think I lost control? And you think I'm gonna crash? Essa é a versão Happy Tree Friends da música. Sim.
Nossa, rap de Friends. Nossa, obrigado por restaurar a infância. Quer dizer, a minha adolescência, no caso. Rap de Friends era legal. Nossa, era muito nossa, bom, cara. Quase morri. Não faz. Thiago também não fez. Não, não fiz porque senão você ia me bater, pô. É verdade. Ok, Arthur. 5 minutes to go, 5 minutes left. P4. Para! Ai! Cérebro do cara. This lap won't count. Watch those track limits. Curtei. Filha da puta. Cortei mais ainda. Nossa! Você freia ali, cara? Ou não. Solta o acelerador? Eu tirei porque eu não tô confiando nesse pneu, velho. Ah, tá. Então tá explicado. O Igor foi embora? Ele deu rage quit, será? Porque ele não falou nada, né? É, eu não. Acho que sim. Ou ele não sabe que a gente trocou de server. Não, ele sabe porque ele entrou nesse. Caralho! Quem foi? Catch that. Quem foi essa Williams aí que passou por mim? Não tem nenhuma Williams correndo, capeta. Não aconteceu nada não, gente. O cara passou por mim e o meu carro conseguiu sair da pista só pelo vento. Não aconteceu nada, não, velho. Fiquem tranquilos. Cara, ó. Olhando o retrovisor, parecia que o Arthur tava dançando, chorando se foi, cara. Ô, Arthur. Oi. Tá ligado quando você vem no vácuo, até o último momento, do nada você joga pro lado, assim, bem forte. É. Não, eu tava indo pra um lado e pro outro, assim, igual o cara de moto quando vai cair, tá ligado? Fica tipo, eu tava assim aqui com o cara. Quantas largadas a gente vai ter que fazer? Ah, que merda. Carta. Cara, não faço ideia. Se todo mundo for educado, entender a limitação nossa e da pista. Já é maldita, cara. A parte boa é que da linha da linha da largada até a primeira curva. É pouco espaço. Uhum. Então a galera não vai estar tipo a milhão ali. Tá meio milhão só. De reais. Caralho. 2 minutes to go, 2 minutes. Só mais 2 minutos, gente. Todo mundo treinou o suficiente, né? Todo mundo já tá prova na pista. Não. Ah, não, velho. Eu quase morri por causa disso. Acho que é do Nossa! Breaking up, say again, please. Nossa, velho, o carro deu uma estilingada impossível de pegar de volta. Eu fui de lado no muro, velho. Impossível, impossível. Não, pior que não. Pior ou melhor? É ruim. É ruim também. The pit exit is clear, push now. Pô, tomei uma penalidade por andar na contramão. Não acredito. Não pode. Acredito nisso. De 7 segundos de penalidade, não sei se viu um negócio desse.
Fórmula 1 tá cada vez mais frescura, né? Ah, e... saudade da época do Balestre. Ó, quem não conseguiu fechar a volta não pode ir pro qualify, hein? Caraca. Olha o Xande tentando meter a carteirada no Elminho. Quem fechou a volta aí? Eu fechei volta. Eu fechei. Ah. O Gil fechou. Eu não fechei não. Eu tava vindo muito rápido, me matei. Ah, me matei. E consegui matar o. Sem 20 o minutos também. De practice, cara. Só 3 fecharam o voto. Eu quero ver no qualify, cara. Eu andei só de médio aqui, velho. É que aqui era só brincadeira. Ai, vamos no banheiro. Ai, ai. Pegar The Suck, não. Dá espacinho. Volta aqui, volta aqui. Dá espacinho. Vai, passa. 10 passinhos de Bilu. Isso, obrigado. 10 passos de Bilu. Dá 10 passos. Áudio. Beleza, áudio. Essa volta aqui é só pra não quebrar o carro. É. Não tô nem forçando. É não quebrar o carro e não deixar o pneu desfiar, né? Mas essa é a volta de saída dos boxes, não tem por que forçar, né? Então, que a gente não sabe disso. A gente tem que lembrar disso inconscientemente. Então não dá muito ruim. Quer apostar quanto, cara, que o Elmo vai chegar bem na hora que a gente estiver completando a volta e ele vai sair bem louco. Tipo, na frente da gente. Como assim, dos boxes? Ele é desse. Ué, não tô entendendo. Tipo, ele já voltou. Agora ele já tá no computador, mas ele não vai falar. Eu tô falando, igual otário aqui, velho. Caramba. Vamos lá. Já errei a primeira curva, boa. Bora. Vamos. Qualidade da pista em 100%, tá? Azul. Não dúvida. A do piloto tá em 90 aqui só. Repeat, please. Tá melhor que eu. Cortei, velho. This lap will be invalidated. Watch the track limits. Não. Oi? Cortar não conta. Quando aparece aquela mensagenzinha, né? Você cortou. É, já era. Isso. A volta já era. Já me fudi, então. É. A dica é: faz uma volta, mesmo que lenta, faz uma volta, completa uma. E aí tenta melhorar ela. Mas sem forçar muito. 5 minutes of fuel remaining. 5 minutes. Se não vale? Ah tá, tenta fazer uma lenta valendo, isso, né? Isso. Exatamente. E tentar não cortar. Esse é o segredo.
The leader has just done a point one. O segredo, capitão? Nossa, velho. Ah, vai cagar isso aqui. Eu não vou cagar, não tô com vontade de cagar. Vai sim. Vai. The car ahead has just done a 132.7. Você não tem escolha. Vai lá! Ah, caralho! Please, Arthur. Caracaralho, caracaralho. You've got half your fuel left. Oh, mas tem um corte ali naquele setor rápido de safado, hein, velho? É, eu odeio ele também. Eu odeio ele também. Sabe por quê? Porque eu entro achando normal, entendeu? Minha cabeça que ele tá certo. Então, mas na sua cabeça tá certo. Ele tem um bugzinho aqui que ele não deixa nenhuma roda sair da pista. É filho da mãe. É, vagabundo filho da mãe. Imagina que isso aqui é Áustria 2022, Daniel. A FIA não tá feliz. You got 10 minutes left, 10 minutes to go. Ah, tá. Eu tirei o pé porque pra dar espaço entre eu e você, tá ligado? Mas já que você deu passagem. Let's go. Boa, tranquilo. No problema. Very little fuel left. Ah, merda. Como é que dá iniciar a sessão, tem como ou dá merda? Como assim? Qual delas? Vou fechar o aceite. That's another cut. This lap will be deleted. Não, pode conseguir, pode fazer. Dá pra fazer tranquilo? Dá, mas faz rápido. Tá acabando o qualify, falta 10 minutos. Então beleza, então já volto. Então é bugado. Já volto. Ah, merda. 2 liters remaining. Deixa eu fazer uma coisa importante que eu tinha esquecido. Very little fuel left. Tá bom. Vai no banheiro. No cut track warnings. Ok, no more cut track warnings. Agora sim, agora sim. The cut. Mauro, tô em hot lap, consegue sair rapidinho? 1 liter remaining. Obrigado. Obrigado. P3. Repeat, please. Ah, não, amigo. Your exit looks clear, stay behind the line. Inadmissível. Ah, cortou, não acredito nisso. Você tá querendo melhorar, vem 30-0 ainda, vai. Claro, o Pipu chegando aí, ó. Pipu chegando, ele quer comer todo mundo. Vou te comer, vou te comer. Exatamente. Toma ele rola, toma ele rola. Toma rola. Olha, se você não correr, o Pupil vai chegar. E se ele chegar... O Pupil vai pegar. Put yourself in his back and penetrate with maximum friction. Nossa, eu vi uma fumacinha aqui e achei que eu ia morrer. Na próxima esquina. Eu. Nossa, achei que ia upar o muro, velho. É.
É isso. Nossa, olha o Thiago. Alguém chuta sobre o pé isso, dele. Tá tudo bem. Eu tô abrindo volta agora, me deixa. Não sei, né? Você é perigoso. Oi, oi, oi. Ok, Arthur. 5 minutes of fuel remaining. 5 minutes. Ah, errei. Ah, errei tudo, errei tudo. Errei, consegui errar tudo. Tudo que eu tentei acertar. Nossa, não curto. I need a drink. Falta quanto tempo pra pagar o cavalo? 3. Peraí, gente. Vem que dá tempo, dá pra fazer 4 voltas. 3 voltas. Carol tá te cornetando aí, Mauro? Cara. Tá, pior que eu mexi no meu. Meu fone de ouvido pra ouvir com ela e agora tô com dor na orelha. Viu? Viu? Falei? O que você falou? Mandei cara, pra ele é que no eu Instagram. Coloquei 3 piercing na orelha ontem, cara. Ah, que delícia. Daí eu falei pra ele, pô, o headset ele, ah, nem tá incomodando. Aí, ó. Sector 2 time is ok. Isso aí. Obrigado, Daniel. Quanto que ele falou que cobrou, nego? Meu Deus, problema técnico, McLaren. Bosta! Caralho! É muito botão that's pra apertar. 5 minutes to go, 5 minutes. That's your fastest lap today. You're currently 0.5 off the pace. Saudade quando andava de kart, que era só acelerar. Speak more clearly. Sim, não, fala isso. You're all clear, stay behind the line. Volante é freio. Isso. O cara se pergunta quantas vezes eu corri de kart. Duas. Ah, cortei. Tá, deixa eu trocar meu rápido. Thiago, olha o meu tempo e o seu, velho. Ainda tá atrás. A cagadinha que eu fiz, velho, na última curva. Eu trolei a última curva, velho. Corri aqui pra sair antes do Xande pra não atrapalhar ele. Fiz uma cagada, talvez eu atrapalhe agora. Tomara que não. Eu gosto de correr sob pressão. Vamos, Daniel. Falta 3 minutos e 40, velho. Beleza. Já tá no 20 aqui. Cara certo. Falar uma parte que é ruim de jogar controle é que tipo eu jogo, eu apoio os dois antebraços na mesa, né, pra ficar firme pra jogar com controle, né? Sim. E cara, fica o antebraço ali na quina da mesa o tempo inteiro, cara, meu, começa a ter umas horas que você começa a perder posição porque começa a doer muito de ficar com ele apoiado na quina, né? Foi uma almofadinha, cara. É, então, eu tentei, mas não ficou bom não. Com as almofadas que eu tenho aqui, ficou muito, assim, balançado, entendeu? Mas eu dobrei a manga da blusa aqui pra botar bem no lugar aqui. Daí ficou 3 camadas de blusa aqui. Ai. Just 2 minutes left, 2 minutes to go. 2 minutos. Eu tô tentando fazer a minha hot lap ainda.
P3. Que merda, esse negócio não quer funcionar agora, velho. Não! Puta que... Ai, velho. Eu rodei na última curva, eu tava com o tempo 1:29.9. Puta merda. Aquele delta maravilhoso. Ai, ai. Ah, bosta! É isso aí, galera. Segunda posição. Eu errei a última curva, se eu tivesse acertado ela, não teria forçado na saída. Vou aproveitar no banho. Ah, cortou, velho! Porra! Ia passar o Thiago, velho. Vamos lá, dá tempo de abrir volta ainda. Eu também. Pessoal, eu tô na minha hot lap, tá? Eu também. Eu tava. Pode passar. A gente reseta a sessão de race lá. Tem como resetar só de race? Tem, acho que você vai largar de último, mas não tem problema, né? Não tem problema não. O que importa pra mim é largar, largando tá bom. É. Sector 1 is quick. Me dê uma dica. Eu vou fazer duas paradas, vou usar soft o tempo todo. E... Nossa senhora, velho. O combustível você tem que botar desde o início. 2 liters left. Você não pode botar combustível no meio da curva. Essas são as regras do Try to Survive. Ah, velho. Já era. The leader's just done a 129.8. Ah, beleza. Beleza, Esquilo. Beleza. Beleza, Esquilo. Beleza. Beleza. Esse Esquilo, viu? Sempre tem a cartinha na manga. O Bilbil falou que ia fazer um 29.9. Eu falei, cara, vai que ele fecha. One liter remaining. Beleza. Eu tava indo pra passar o piu-piu, pelo menos, véio. Mas não rolou. That's the end of the session. P3. Ah, que bom que você fez um 29.7, cara. Que daí eu não fico bravo por ter errado na última curva. Exato. Obrigado. Eu queria melhor deixar o meu companheiro de corrida tranquilo pra corrida, entendeu? Eu ia conseguir fazer 1:32, véio. Obrigado, Esquilo, amigo. Você vai conseguir amigo. Fazer só duas mesmo? Não começa a me azarar, não. Não começa com isso aí, ok? Não, é que você falou que vai de soft, né? É, eu vou parar na volta 10 e na volta 20, é isso que eu vou fazer. Pô, vamos treinar a largada, aí a gente reseta a sessão pro dar tempo do Daniel. O que vocês acham? Mesmo que a gente faça qualquer cagada, a gente faz. A gente reseta a sessão. Por mim tudo bem. Por mim tudo bem. Não tá valendo essas largadas, né? Não, vamos treinar, fazer duas voltas, ok. Vai, vamos treinar, dá uma volta. Daquele limite de 20 largadas. Não. Stay calm, focus. Pô, não gostei, não achei ruim não onde eu larguei. Eu gostei desse lugar aqui. Piu-piu, você não vai mergulhar não na curva 1, né? Cara, agora eu vou tentar porque a gente tá de brincadeira, mas depois provavelmente não. Arthur, você tira o pé porque eu vou passar reto, tá? Quem tá atrás de mim? É o Mauro? É. Luzes. Ok. Luzes, todo mundo vê luzes? Sim. Vejo luzes. Nossa, o Xande queimou! O Xande queimou a largada! Caraca, eu tô vindo do Xande. Oh God, oh fuck. É bom explicar green, green, isso, green. Né? Nossa, velho! Nossa, velho! Vocês
sabem que tem uma curva da... Aí, tem primeiro, vamos aí que eu tenho primeiro. Meu Deus, velho. Valeu. Y, aperta Y, aperta Y. Claro que é Y. Aperta Y. Meu Deus do céu, velho. Cara, eu pensei, porra. Ai, velho. Dentro da minha frente, eu bati. Nossa, velho. O Thiago nem tentou fazer a curva, velho. Ele nem tentou fazer a curva. Ele olhou pra mim e falou assim: knock knock, who there? Who there? Bacu, parece que rolou, galera. Você tá no grid? Tá no grid, Daniel, no grid. Tá. Vamos fazer esse... mais uma, ok? Esse, tipo... esse é o último treino e daí a gente vai pro valendo, beleza? Beleza. Daniel, tem corte de largada. Tem corte de largada. Não troque de marcha ainda, que senão vai queimar. É. Não pode trocar de marcha quando a luz apagar. Trocar antes vai ter drive-thru, hein? Green, green, green. Ai, caralho. Ai, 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 ai. Nossa, boa largada. Tamo vivo. Não, Daniel. Foi mal, Rafa. Ah, é, já tá na corrida, né? Já fui tentar fazer aquela curva maravilhosa. Ai, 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 ai. Decent start. We can build something from here. Eu tô de cabeça pra baixo. Daniel, mamou lá, velho. Eu tô de cabeça pra baixo. Dudu, quanto é a instrução aí pra começar a corrida nossa? Cara, eu coloquei 95, mas bota 90 no seu. Ah, ô, louco, tudo isso? Pode... Ah, cara, nossa! Cara, não. Meu Deus. Nossa senhora, velho. Em quem que eu toquei, cara, velho? Tempo. Como eu passei não no meio tempo. De três carros, cara. Vai, Xande. Ganha, Xande. Ganha por nós. Em quem que eu toquei? Foi no Esquilo ou no Thiago? Agora foi em mim. Em todo mundo, eu acho. Não, velho. Eu dei um toquinho em alguém e aí eu virei uma Beyblade, velho. Bati em tudo. Oh, e o meu crew chief olhou pra mim e falou assim... Não, teu carro tá bom, nem vai sentir o arranhão. Nossa senhora, velho. It was just a scratch. Cara, eu encostei em algum de vocês e virei uma Beyblade, velho. Aperta Y, Y, Y. Agora é pra valer então, né? Teoricamente. É pra valer, pessoal. Ah, não, já tá valendo já, eu fiquei em segundo, cara. Nem vem. Ganhei e pronto. Aperta Y, aperta Y. Todo mundo votou, a maioria vence. A3, here we go. Don't fuck this up. É assim. Agora eu entendi. Nossa, ainda bem que... O advogado do Mauro é bom, hein, cara. A gente tem que tomar cuidado. Verdade. Meu Deus. É, já tô indo pra minha quinta causa ganha já. Então. É isso que me faltava. O Mauro entrar com o processo com o Try to Survive. Não, o chefe de equipe que mandou, cara. Pô, ainda bem que a gente resetou essas todas, porque eu tava sem combustível, velho. Todo mundo luzes. Pegou combustível? Luzes. Sim. Sim. Então, beleza. Go! Puta, patinei demais. Perdi a posição porque eu patinei demais. Ah, desgraça de perder. Vou dar a posição pra Mercedes aí, ó. Passar a Mercedes. Nossa. O carro já era. Sério? Você bateu o carro aqui no momento lá? É. Meu carro já foi pro saco. Então, reseta, galera? Eu não tenho problema em resetar, não. Querem resetar? Não. Não, podemos resetar. Perdeu um piloto aí na primeira volta, né? Pode ser. Caralho! Vamos resetar. Foi bonito. Daniel vomitou. Daniel vomitou agora. Daniel vomitou no VR, velho. O Mauro passou em segundo. Y, aperta aí, Y, Y. Me abri velho. Mano, eu passei por cima do esquilo, caí em cima dele, ele entrou dentro de mim. Nossa. Foi tudo isso. Ok, get ready. Ixi. Ai, ai. Vamos lá, né? Ai, velho.
tá num patinar agora. Ah, tamo largando 20 vezes. Vai largar agora, Fonte. Essa é a pra valer. Olha lá! A outra também era. É, verdade. Luzes. Luzes. Câmera. Tá streamando tudo? Tô. Se vem em tempo real, abri no Discord também. É, eu vi que você abriu também no Discord. Floret. Caralho, Thiago largou bem agora. Mercedes. É, aqui já ah, fuck. Aqui. Caralho. Eu me assustei com o Fernando. Oh God, oh fuck. Eu voltei pro pit, tá? Quem? Você voltou pro pit? Voltei. Por quê? Ok, the start will take time to get to work. É, meu carro quebrou. Nossa, velho. Vamos rinçar de novo então, vai. Vamos rinçar de novo. Não, só é aqui de último. Caralho. Não. Vamos rinçar de novo. Vamos lá. É. Eu já quebrei, volta, já bati. Agora já todo mundo se matou já, velho. Já matei já. O Thiago entrou no skill, eu entrei no Thiago. Foi bonito. Você topei humana. Humana. Cara, ó, se o carro quebrou na largada, avisa, pessoal. Quebrou o carro, morri. Okay, a gente Alpha. Já reiniciou antes, tá ligado? Não, é que o meu não foi o motor, foi a suspensão. Não, tudo bem, mas... Oh, eu acho que o jeito mais otimizado é tipo assim, um cara falando luz, por acaso se alguém não viu luz, é só alguém falar. Tá bom, beleza. Ah. Mas é que como é que o cara vai saber que não viu luz? É, porque de repente largou. Avisou já. Ah, então tá bom. Não, mas olha... Avisa, é, só pra ficar claro, assim... É... Luz, quebrou... Luz! Quebrou luz. Aerofólio... Aerofólio, fica mais otimizado. Continua, entendeu? É. Eu acho que é, suspensão e motor. É, suspensão e motor que eu acho que é fácil. Primeira volta tem que completar todo mundo. Isso. Go! Olha, o Daniel tá correndo, que milagre! Ah! Eu ia dar no meio do Fernando. Caralho! Ah, porra. Qual é, mano? Foi mal. O que aconteceu? Não, tá. Vamos lá. Dá pra ir? Dá, eu dei um toquinho no Thiago. E tá vindo me atacar de volta. O cara quebrou meu carro e ainda vem em cima. I'm trying to kill you. Percebi. I'm trying to overtack him. To overtack Max Verstappen. Ai meu Deus. Meu óculos ficou de nada. Ai caramba. Nossa. Decent start. We can build something. Isso é um problema. Não, já vomitei já tava tranquilo. É a mesma coisa que minha tela, velho, que desliga do nada. Desliga. Tá, então continuamos, né? Continuamos, sim. Vai. Tchau, Red Bulls, agora boa sorte pra vocês. Boa corrida. Boa corrida, tchau. Sim. Nossa. Assustei com você e travei também. A gente fica cabreiro, né, cara? É, e a gente inconscientemente você usa o amiguinho da frente como referência, né? Um pouquinho, pelo menos. Daí ele faz uma merda, você vai meio que junto. Nossa, cortei pra caralho. Até reduzir uma marcha e eu pego um chicken aqui, de propósito. Ai, caramba, também. Vai lá. Naquela é, alta. Mesmo lugar. Quase.
quase me matei. Nossa! Nossa, velho, você tá maluco? Nossa! Eu achei que ia matar o Thiago. E Red Bull freia antes. Red Bull freia antes e... Arthur, minha mãe acabou de dizer que você parece comigo. Nossa! Eu pensei que era ele no outro lugar. Coitado, Fonte. Coitado. Está concentrado. Muito concentrado, vou ensinar vocês a pilotar. Oh. Olha, aí sim. É raro mesmo, porque eu piloto pra caramba. Ai. Pô, eu tive que tirar uma marcha pra não cortar aqui na última curva pro piloto. Boa. Deixa eu ver. Não encosta na parede, não encosta na parede. É aí, cara, esse é o ponto de matar o motor. Gap in front is increased to 3.7 seconds. Gostando da corrida, na volta 3. Melhores tempos até agora. Aê. Tanque cheio. Aí sim, Mauro. The gap behind is now. Olha a Haas chegando com força. Não, chegando também, esse aqui é demais já, né? Chegando na competição, chegando. Ah, tá. Se apresentando aí com graça, destreza. Brincando, brincando, brincando junto. Brincando, se divertindo. Rindo. Feliz, feliz, cantante, cantando. Com um sorriso no rosto. Eu tô feliz já que eu aguentei 3 voltas sem quebrar, então já tá ótimo, cara. Faz isso tudo que você fez mais 10 vezes agora que tá tudo certo. Essa é a ideia. 30, na verdade. O meu objetivo é completar, cara. Ah, é. The guy ahead has just posted a 131. Completar já tem senso de pódio, hein? Foi isso. Eu entrei muito cedo naquela curva, eu tive que abrir pra entrar de volta. Senão eu ia morrer. Minhoca, burra, ha. Ah, meu Deus. Eu tô com um problema. Ah, nem ferrando, velho. Não tá aparecendo pra mim que volta que a gente tá. P3. Só dirige. Só dirige até o final, então. Mas às vezes acontece. Tá meio hora de parar, né? Nossa, Daniel. Para minha vida. Tá. A gente tá na volta 3. Uma coisa que me ajuda 4. Aqui, 4, aí 4, toda 3. Vez que eu sinto que eu vou cortar, eu tiro uma marcha. Eu perco tempo, mas eu fico dentro da pista, tá? É, eu tiro o pé e volto uma marcha. Eu sou o último e tô cortando. Mas eu tô cortando não é porque eu quero, é por falta de habilidade mesmo. Ok. Acho que isso tá válido também. No fim não tá nem ganhando tempo. The gap ahead is now 4.5. Mas se ele ganhar a corrida vai ter... Vai ter TJD. Vai ter um VAR. Vai ter TJD. É. Se eu ganhar a corrida porque é culpa de vocês. Mano, eu quase morri muito feio, velho. Justo. Acabou the juice. The juice? Oh. Who cares? Nossa, eu fiz um move muito arriscado aqui, velho. Quase dei no muro. Acabei de fazer a tática do Fernando de baixar uma margem. Ah, bosta! Sim, né? Mas é bom, te mantém em controle, pelo menos. Uhum. Te mantém ligeira. The gap in front is now 5.5. É.
é bom. Claro, ele tá mais lento, mas sim, é isso aí mesmo. Freio motor, né? Você vai fazer duas paradas também ou vai fazer uma só? Não, não tem como fazer uma só, cara. É o que eu tava pensando aqui, pensei, cara, meus pneus tão meio chateados já. Mas será que ele sabe vai fazer? Pneu chateado pela cor dele? É. Ele você fala curva e ele fala assim, não quer. Tá ligado? Quer não. Birrento, birrento. Você percebe que ele não faz mais a curva com aquela qualidade que ele fazia, bem, sabe? Tá bem com as minhas asas agora. Red Bull, ajuda aí. Para lá no nosso box que a gente te dá asas. Tirei uma marcha, caralho. Nossa, eu dei um toquinho. Ah, acabei de lembrar que eu tô com o carro batido. Por causa do... Nada não, fica quieto. Você não lembrou de nada. Por causa do... Cala a boca. Por causa do... Você sabe quem. Eu dei uma cortada aqui, mas é porque meu carro não faz mais curva, cara. Explica muito devagar. Front is now 6.0. Nossa senhora, velho. Olha, já estão chegando em mim, velho. Nossa, essa última curva, eu não sei como é que tá pra você aí, Fernando, mas... o carro parece que não quer. Não, ele não quer. Ele não quer mais fazer essa curva. O gráficozinho tá amarelo, tá vermelho? Eu tô com um pneu vermelho e três amarelos. Eu tô com os quatro vermelhos. Nossa. Cara, eu não vou fazer pit stop, então, porque os meus deus estão... Que, os teus tão verdinho? Aham. Você tá com o pneu médio? Não, pneu de faixa vermelha. Mas aqui eu não tô correndo, né, cara? Só tô passando. Nossa senhora, velho, o pneu não faz mais nada, velho. Segredo, se você não gastar seu pneu, você não precisa parar. É, velho. Ó, bandeira, pneu é bandeira barato, azul, hein? Tá? Bandeira azul, hein? Fica no canto esquerdo, fica no canto esquerdo. Isso, obrigado. Daqui a pouco eu chego aí também. Ah, então, ó. É, quando forem me ultrapassar, me avisem, por favor, tá? Eu tô muito concentrado pra olhar retrovisor. Tá bom. Mauro, tô chegando. Vai pro cantinho, vai pro cantinho, por favor. Obrigado. Seu amor. Me disponha também pra isso. Dudu, você vai fazer duas paradas? Pô. Tudo macio? Não, vou fazer médio. Eu vi essa fitada de pneu, hein, Pipiu? Oi? Eu vi essa fitada de pneu aí. Vou parar na próxima, Daniel. O pneu não gosta mais de mim, cara. É que eu é com médio, né? Isso. Você já tá de médio, você pode fazer uma... Você pode parar na 14. Eu não tô de médio, não, eu tô de macio. Ah. Vamos parar na próxima. Eu acho que eu vou fazer duas. Nossa, o pneu não faz mais nada, velho. Bosta que é isso aqui. Muito pata, tu botar a culpa no pneu. Ah, porra! Não desconcentra, Arthur. Não desconcentra, Arthur. Deixa ele. The car behind's pitting now. Piu, tô com todos os pneus vermelhos, 27, 21, 23 e 19. Oh, meu também tá. Cara, 23 e 19 também, mas 30 e 28. Prende de amarelo, viu, doutor? Já parou? Vou fazer isso agora. Você tá com quanto de brake bias? 55, acho. Sei lá, você é mais gentil nos freios que eu, então. Sou tão bonzinho. Tá preservando bem melhor os pneus que eu. É, mas é que o... Os pneus traseiros a gente gasta do mesmo jeito, porque é o mesmo motor, a mesma aceleração. Sim. Agora fodeu. O
Watch your speed. Okay, Arthur. You should have plenty of space on the exit. We expect to exit the pits in position. Atrás do Xande, o Mauro atrás de você. Thiago, lembra de consertar o carro, hein? O que aconteceu? Hã? O que aconteceu? Aconteceu alguma coisa contigo ou não? Não, cara, deu uma salvada com o exit clear. Ah, tá. É que você fez um não, pensei, caralho. Perdi meu companheiro. Esbinala. Thiago, lembra de arrumar o carro? Lembra? Às vezes você só troca o pneu e esquece do carro. Tão prestativo o cara que bateu em mim na hora de arrumar o carro. Lembra, tá? Amor, né? Uhum. Talvez esteja falando isso pra eu gastar mais tempo no box pra dar tempo dele dar uma chance. Nossa, eu quase me matei sozinho com o médio aqui, mas tá tranquilo. Cara, as nossas últimas voltas ali tinha sido 1.33.820 e eu fiz 1.33.800. Caralho, velho. Que bonito. É bonito, eu acho. Agora também, ó. Tipo, 1.34.325, eu fiz 1.34.331, cara. Cara, o pace tá muito igual, velho. É impressionante, cara. Impressionante. Eu vou parar nessa volta, tá? E eu também, será que tem espaço? Tem. Nossa, a estratégia não... Ferrari. Graças a Deus aqui não vai ter double stack. Nossa, errei a corrida. Perdi um tempinho. É que também meus pneus, né, cara? Cara, eu tô sendo extra gentil nessa volta. Ah, morri. Nossa senhora. Bati. Porra! You've had a bit of bodywork damage there. Deu muita merda, né? Ah, fodi a asa, velho. Muito. Ah, tudo bem. Achei que tinha ido o motor, cara. Não. Rear tires are hot. Your rear tires are getting hot. Lead car's pitting. The car ahead's pitting. Us. Watch your speed limit in the pits. Expect a clear track on exit. On exit, we should be in position for a few seconds. Estou no box behind de novo. P4. Aí, quem que eu passei, né, então? Não sei. Ah, tá. Foi a Haas? Foi. Nossa, parecia que era amarelo. Oh. Feito Doppler. É porque eu tô em carro. There's traffic behind. Keep your wits about you. Your tire temperatures are okay. Nossa, tua parada de box foi muito melhor que a minha. É que eu não tinha que consertar o carro. Verdade. Eu só troquei o pneu e fui embora.
Tá todo mundo espalhado? Eu tô no box. Eu passo. Tem alguém andando junto aí? Eu e o Xander. A Alminha tá de mim aqui. A Wild Alminha appears. É, o carro 3 e o carro 4 também colam de mim. The gap in front has increased. It's now about 1.0 seconds. Para pra consertar o pneu demora. O motor demora, hein? Demora. Você estragou o motor? Não, ele tá amarelinho, né, cara, mas... Ah, entendi. Você deu umas reduzidas de marcha muito forte. Deu um totózinho aqui, cara. Deu uma cortada ali que... Deu um totó no muro. Stay close. Wait for him to make a mistake. Ixi, acabou, não faz mais coisa. Ah, não acredito que eu saí do pit stop e bati o carro e fui. Cuidado comigo, cuidado comigo, Mauro. Não, eu saí do pit stop e bati e perdi o motor. Ah, puta merda. Tem como recuperar aqui alguma coisa? Cara. Dá pra dar back to pits, velho, mas vai demorar. Vai dar um tempo aí. Nossa, penalidade de 240 segundos. É bem grande. Você tem que trocar o motor, cara, pense nisso. Não é essa bobaginha. Posso voltar a correr só pra. Pode sim. You're pulling away. The gap behind is now 1.3 seconds. Antigamente a gente não deixava porque isso definia a corrida. O cara ganhava com o motor consertado. Hoje em dia tá mais sob controle. Porque todo mundo destruiu o motor. É, exatamente. Aí, acredito eu não trazer risco pra ninguém. Quer dizer, o risco eu ainda tenho, né? Não, mas é legal ter carro na pista, cara. Porque a gente sempre aprende uma coisa nova, tá ligado? Eu tô puto. The car behind is pitting. Danielzinho. Oi. Bandeira azul aí, tá? Se mantém à direita, por favor. Você é puto não, Tutu. Você ainda tá em terceiro, cara. Depois de tudo que rolou, você ainda tá em terceiro. Obrigado, Daniel. Nossa, eu quase bati! Eu fui na sua e quase bati. Foi na minha, né? Foi na sua. Ah, the car in front has just done a 131.7. Chegando. Eu vi? Vai falando comigo aí, meu P2. Pode deixar, muito obrigado pela sua presteza.
cara, eles devem estar correndo um ritmo de cima, porque eu tô num pace fortíssimo aqui tomando volta. Daniel, na minha cabeça só faz assim, ó. Pó, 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 pó. É possível. É tudo que precisa. Tá em loop. Nossa, que cagada que eu fiz. Tudo bem. Foi só um toquinho. It's just a flesh wound. Cheguei, tá, Daniel? Tá, vou passar a esquerda. Valeu. Opa, deu uma espalhada aqui. Xande, tô chegando, tá? Quando eu chegar, eu aviso. Tá, beleza. Sim. Tchau, Red Bull! Halfway home, we've got plenty of fuel. Mano, essa corrida tá muito mais massa do que o consumo de pedra. Sim. Com certeza, ia ter 8 caras, mais o Igor, ia ter 9 caras no grid, velho. Ia ser massa. Estratégia apostando que alguém ia bater em nada. Tentei. Eu bati. Não adiantou, você tá tão na frente que não adiantou nada. Indignação na voz. Faz essa pista, cara. Você tem que ficar cuidando do Kers, sabe? Uh-huh. Assim, Kers no momento, daí parece que você tá se arrastando o resto da volta. Quase fui. Cara, é impressionante, faz 7 voltas que eu tô a 11 segundos e meio do Fernando. Sim, cara, o pace tá muito igual, velho. Esse tá muito igual. Vou virar. Oi? Agora e te conto. Meia-noite te conto. Vou virar agora, é. Caralho. E tinha um carro virado na pista. Quem virou? Quem virou? Fui o Mauro. Eu virei 1,32 e 200, Oxane. É, agora você vai ganhar um tempinho porque eu fiquei sem carries. Virar 1,33 e 3. Calma. Cara, você dá uma. Essa pista aqui, você dá uma esbarrada ali, dá uma zoadinha na asa, você já não consegue mais fazer as curvas. Sim. P3. Cara, fora que eu tô inconscientemente forçando, e eu esqueço que meu pneu já tá com 8 voltas. Cara, eu tô em dúvida, eu acho que vou parar e botar um médio agora de novo. Xande, agora. Eu cortei um pouco aqui, eu reduzi pra terceira marcha aqui na reta e tô voltando agora, tá? Look out for the pit speed limit. We expect there'll be no traffic on exit. When we exit. Mas eu bati o Daniel. Se você souber quantas voltas você deu, você tem que ficar mais na pista. Behind is pitting. Não, mas tá foda. Eu já passei direto na primeira curva ali. Tá foda. Não dá não. É agora.
Não para. All clear on pit exit. Cuidado, Sandy, na saída dos boxes, tá? O Mauro tá saindo de lá. Sim. Mauro, cuidado que tem dois carros chegando aí na, perto da... Não, não, ele ainda tá parado. É, já passaram faz tempo, cara. Ah, beleza. Cuidado com o Mauro, é, Piu-Piu. Ah, o Piu-Piu? Vou pegar ele. Pega, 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 pega. Nossa senhora, velho. Eu vou pegar, eu vou pegar. É o primeiro, valeu, é o primeiro. Eu não tô mais fazendo curva, senão eu vou fazer merda, entendeu? Entendi. You're pulling away from the guy behind. The gap's now 13 seconds. Ela deu uma reduzida aqui que o meu pneu não quis fazer a curva. Falando. Foi sua yellow flag, Shant? Hã? Foi sua yellow flag ou não? Não. Eu tô vendo uma bandeira amarela aqui também. Às vezes é do lado. Às vezes é do outro lado da pista, tá ligado? Porque as pistas é muito perto uma parte da outra. Eu tô na volta 20 e vou parar, tá? Nos boxes. Beleza. Não, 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 não. Nossa senhora. Portente. Estilo de Deus. Ih, eu vi uma fumaça aqui. Foi eu, eu bati, virei. Eu bati. É o Fernando? Sou eu. Nossa, velho. Vai. Sai daí. Cara, que susto, velho. O que aconteceu aí? Eu só vi o radar. Meu carro não vira. Do vermelho. Meu carro não vira mais. Eu baixei a marcha ali pra... Que eu dei um cortezinho. Mas eu acho que não fez muita diferença, né, pra você. Não. The leader is pitting now. The car ahead's pitting now. Eu vou stack de novo. The gap behind is now 14 seconds. Ah, agora eu que tenho que consertar o carro. Vai. Filha da mãe, filha da mãe. Vai. Xarabacan, chama Maragá. Tô chegando, Daniel. Lá na reta no DRS. Caralho, cortei pra caralho essa porra. Fica por lá. Não, acho que eu não vou chegar até lá. Vai ser o traçado, normal. Fica na direita. Porque mudou a situação. O cara quando é autoritário, né, meu? Não adianta. Igual aquele negócio, né? Ah, amor,
Vamos jantar onde? Ah, vamos no restaurante tal. Ah, não, esse não. Qualquer um, não, esse não. É, exatamente. Você que escolhe. Então vamos no tal? Não, esse não. Qualquer um menos esse. Pô, vai tomar no cu vocês, velho. Eu acho que eu tô chegando e vocês estão lá na puta que pariu. Ah! Merda, saco. Puta bosta. Eu nem tenho essa pretensão de chegar em alguém, cara. Parece eu na balada, mano. Quando era jovem. O meu objetivo é fazer uma volta em menos de 1,40. Se eu conseguir pra fazer essa. Ô... The gap behind is now 17 Oi. Seconds. Mercedes tá longe. Atrás de você, Mercedes. Sério? Você vai tomar uma volta? Não, acho que nem a pau. Eu não vou parar agora também. É, tem que ter noção da posição virtual do bagulho aí. Eu tô abrindo a reta agora. Eu tô fazendo a última curva agora. Você vai dar uma volta em... Não, tô parando em box agora. The car behind is pitting. Vou voltar bem na frente entre o Alves. Nossa. E o Thiago. Vai sem medo, esquiva. The guy in front has just done a 131.1. Nossa! Caralho, velho. Dormi, cortei todo o universo aqui. Já mamei, Marquinhos. Mamei forte já, velho. O Thiago tá 53 segundos na minha frente. Agora 58. E ele tá andando perto do esquilo, velho. Ele voltas. Tem vácuo, tá ligado? Se eles andarem junto assim, tudo... Tô ferrado, velho. Meu carro não tem pace pra alcançar o deles. A Red Bull é mais forte também, eu não vou chegar.
Oi? Tá virando quanto? Na última volta. 37 o dele. Tá. Tava na reta. The guy ahead's last lap time is a 0.7. Errou, cara. O Skills já fez um 36. Não, é impossível. Impossível chegar nesse. Aqui no muro, meu carro não tá 100% mais. Saudades de quando a gente tava virando ao mesmo tempo. Eu virei o 1,34 e rodei depois. Tem um retardatário na minha frente aqui. Quem é entrou na reta? Eu. Tô chegando, tá? Acho que vai ser depois dessas primeiras curvas aqui. Ó, cheguei. Passei pela direita. Nossa senhora! Eita! Fui eu não, né? Ah, fui eu. Eu me perdi na curva. Eu fiquei preocupado com a ultrapassagem e perdi na Thiago curva. Thiago errou, eu posso tentar chegar agora. Não, ele tá atrás de mim, velho. Não vou chegar, não. É o Fernando. Fernando chegou. Eu tô do lado direito, hein? Tá. Aqui, eu tô me esforçando pra não tomar uma volta do Thiago do esquilo, velho. É basicamente assim que tá a situação. Pra passar que eu errei. Pior que eu vi. Caraca, deu um cara, velho. Adeus, Fernando. Mas é agora que fica emocionante que os pneus estão fodidos. Você tem Kers? Não. Eu tenho um amarelinho só de Kers. Eu não tenho nem isso. Kers? Kers. Ô, louco. Who cares? Não, não nesse sentido. Isso aqui se importa, cala a boca vocês aí. Opa! Não foi nesse sentido. Pessoal, deixa eu concentrar, ok? O que aconteceu aí? Quase morri. Acendeu a chama da esperança do Piu-Piu aqui. Atrás de mim. Que legal. Não, mas eu acabei de errar aqui. Tá difícil. Caralho, velho. Vocês não erram, eu não chego nem perto, velho. Eu tô me esforçando pra não tomar uma volta de vocês também. Eu não ter visto nossas últimas voltas. É, então. Eu tô me esforçando pra não tomar uma volta de vocês. O gap só aumenta. Thank you.
Nossa. Tiny bit of aero damage there. You probably won't even feel it. Quê? Não tô perto de você, eu tô? Não, tô longe. Erradinha. Cara, que cagaço, velho. Sim, né? Não me mata, não me mata. Puta, espalhei demais, cara. Te ferrei ou não? Não. A briga aí tá boa aí na frente, hein? Cara, vocês não fazem ideia. Vocês vão ter que ver esse replay. É, eu quero assistir. É, eu parei de correr pra ver. Ah, nós dois! Batendo, cara. Caralho, nós dois batemos, velho. Tô bem, tô bem. Não, vai errei, lá, mas... que eu errei mais feio. Cara, o Christian Horner deve estar se descabelando. The double wankers, stop hitting themselves. Ai, caramba. Pô, que pena que o Thiago não tá transmitindo a tela dele. Ele tá alternando entre a tela dele e o desvio. Cara, eu tô na Twitch, velho. Tá transmitindo na Twitch. Pô, então eu posso ver as duas, então? Pode. Procura lá, ThiagoP07. Two laps left. Ah, for a podium here. Eu vi, daí eu fui tentar me aproveitar e eu quase perdi a traseira. Diz que você tá offline, cara. Como assim? Thiago P07. Ué? Deu problema na minha transmissão, será? Nossa, eu quase morri. One more to go. Keep it together, we'll be on the podium. That lap was a 134.6. Você salvou o Kers pra esse final ou não? Não, acabou meu Kers. Eu tava tentando chegar. Meu Kers acabou também. Cara, e a minha gasolina tá acabando, velho. Ah, que merda. Caralho, porra, que batalha. Que corrida, velho. Que corrida. Que batalha. Meu Deus do céu, velho. Puta merda. Eu jamais esperar isso em Jeddah, cara. Eu também não, cara. Jamais. Eu também não. Eu achei que a gente ia se matar, velho. Caralho. Impressionante. Eu tô suando aqui, cara. E olha que tá eu também. Alguém me avisa o que tá acontecendo? Ainda faltam duas voltas pra acabar, já tá vendo fogo. Bom trabalho, viu? Porra, bom trabalho, cara. Pô, Mauro, sério que tá offline, cara? Porque pra mim aqui tá dizendo que eu tô transmitindo, velho.
Ah, acabou, caralho. Fechou a corrida. Eu acho que vocês... Eu acho que eu fiz alguma cagada aqui, né? É. Corrida? Deixa eu ver aqui. Não, é que assim, cara, Ah, race over. Ah, dei 20 segundos só depois. Tinha que botar mais tempo aqui. Dá volta nos caras, a corrida acaba quando eles completam a próxima volta. É, não, mas eu tenho que dar o race over aqui. É. O race over tava 20 segundos só. Ah, 20 segundos. Aqui já. É, eu geralmente coloco 600 segundos, tá ligado? Dá tempo pra todo mundo terminar. Aham. Uhum. Mano, eu estou acabado, velho. Vamos lá tirar as fotinhas? Vamos. Elmo foi P3? P3. Põe o sambinha. Cadê o sambinha? Vamos aí. Muito bom, meninos. Pra acabar, pra fechar a noite. Calma aí. Por que eu não consigo andar mais? Opa, não é essa. Eu tô transmitindo sim, Mauro. Você tá me zoando. É que o Mauro falou tá meio Thiago louco, P, velho. Tem que falar que é Thiago P. E. Não, pô, é o Thiago porra, P mas... sempre, pô. Cara, tá escrito no meu nick aqui do jogo, Thiago P07. É, então, eu apelei. Agora é pra tirar fotinho, é isso? Vamos lá. É, tirar fotinho. Onde é que tem que ver onde é que o Alminho quer o melhor ângulo aí. É na frente mesmo, sai do box, dá uma ré, só pra ficar na reta principal. Ah, tá bom. Reta principal? É. Dá bastante esse ré pro negócio. Aqui, ó. Não, dá bastante ré que tem um bagulho brilhoso. Lá atrás eu acho que vai ficar bonito. É um negócio amarelo, sabe? Vocês sabem do que eu tô falando. Ah, brilhoso. É um negócio brilhoso lá. Aham, olha aí, gente. Acabar. Ô Mauro, se você continuar assim, você vai voltar pros boxes, cara. É. Por que tá saindo o som, velho? Da musiquinha. Não sei. Mas você não tinha falado que tinha quebrado, né? Ah, então, é quebrou um monte de coisa aqui, velho. Infelizmente não teremos a musiquinha. É pra todo mundo ou só pros três primeiros? É os três primeiros, mas... Mas você pode aparecer atrás e depois pode uma aparecer lá no atrás. Carro que parece que é um hábito. Padrão. É. Como a gente não pode jogar champanhe nos outros, a gente pode acertar o carro deles. Tracks clear. Push. Aquela plaquinha 5G ali? Não, ele quer o brilhoso. É um negócio brilhoso lá atrás, vocês vão saber aí o que é. Isso. Vai dando rec, vocês vão ver um brilhoso aí. Tá. Vai com calma que ela é um pouquinho curva essa reta, lembre-se disso. Caralho, velho, de ré eu tô 80 por hora, velho. Sim, cara. Um Fórmula 1 podia disputar um drag race com minha motinho, ele ia ganhar, velho. De ré. Lá, ele de ré e negócio brilhoso. Chegou um negócio brilhoso. Olha o Mauro mirando na gente aqui. Ah, o Mauro vai fazer os efeitos especiais ali. Aí, ó. Ai, meu Deus, peraí. Fazer fumaça. Isso. Sai pro outro lado, você vai me bater. Calma aí. Ah. Pode ir, vai. Pera aí. Aí. Não matei ninguém. Calma aí, deixa eu. Cara, é muito estreita essa pista, pelo amor de Deus. Ó, o Mauro vindo. Calma aí, Mauro. Não, Mauro. Não. Vem mais. Pode vir. Ô, Mauro, vir. Mauro, para, Mauro. Para. Pode vir, Mauro. Vem mais. Mauro. O Xande nem tá aqui, Mauro. Aperta, segura W. Você vai ver o retrovisor. É, W. Eu tô no seu carro, Esquilo. Por isso que eu tô falando pra ele vir. Caramba, velho. Pode ir mais, Mauro. Vai mais. Olha o Danielzinho lá atrás, que bonitinho. A foto do carro do Mauro... Olha, essa foto vai ficar bonita, velho. Essa foto vai ficar bonita. Mas o Mauro precisava sair daí, né? Ah, o brilhoso. Olha o brilhoso, Daniel. Deixa eu tirar um print screen aqui então, cara, porque ficou bonito mesmo, cara. Ô, Elmo, me manda a musiquinha que eu ponho aqui no voice mod. Ah, mas daí ela vai tocar... Não vai sair do VOD. Deixa quieto. Eu acho que não. Deixa quieto. Olha o Danielzinho lá atrás, ó, que bonitinho. Mas sabe qual música que você podia colocar aí, Fernando? É. Pá. Eu vou ter que procurar essa música, cara. Eu não sei agora com qual negócio que eu tiro o print, velho. Esse aqui? É esse. Será que é esse? Salvou. Deixa eu tirar um no... Shade que ela sai mais bonita. Pronto, é isso. Deixa
Deixa eu gerar mais um ângulo, peraí, peraí. Não vou embora. Eu tô esperando a foto. Nossa, pra salvar o replay. Vai que acontece alguma coisa divertida aqui, mas aí eu vou encerrar a transmissão. Calma aí, calma aí. Cara, mano, eu travei. Vou salvar o replay, porque aquelas duas voltas lá, porque ela merece ser salva, cara. Mano, eu não uma consigo mais... Ah, tá, agora consigo. Merece viver. Olha que fotinha bonita, calma aí. Não, Daniel, desgraçado. Pô, o Daniel saiu de lá, velho. Vagabundo. Vagabundo. Até agora? É, eu vou encerrar aqui já. Aí. O Mauro ali atrás, passando. Calma aí, só não, se você sair, vai sair teu carro. Não, calma. Ah, pronto, é a transmissão do Twitch. É isso, gente, é isso. Já tiraram a foto, já? Tiramos. Tá bom. Olha lá! Ai, minha yes. Nossa! Nossa, toma! Me larga! Não me deixa, eu tô quieto aqui. Não tá não. Ah, gente, é isso. Muito bom. Este foi o grande GP da desgraça. Mentira, pra ali na frente foi bonito. Mas Jeda. É isso. GP aqui, eu aguentei umas 15 voltas. Não, eu acho que todo mundo esperava menos, né? Não, voltei, mas, né? Tipo. Acho que todo mundo esperava menos, né? De Jeda. Ah, eu acho que, cara, a punição lá de tempo que é punição pra caramba. Eu esperava que nem metade da gente terminasse a corrida. Foi boa. Eu tô puto porque eu fiz cagada sozinho, tá ligado? Novamente. Eu te entendo. Eu fiz isso em. Qual que é aquela corrida que a gente fez agora há pouco? Hungria? Bahrein? É, Hungaroring, eu simplesmente me arrebentei inteiro sozinho. Foi assim pra mim. Uma hora que eu fiquei meio triste, que foi a hora que eu tomei bandeira azul e depois o esquilo me passou, mas daí... Depois dessa parte... E daí eu repus a volta. Pô, as taxinhas do Xande mudaram toda a história do final da corrida, velho. Ai, ai. É isso, gente. O legal é que as taxinhas, elas são sempre pra frente, né? Eu vou fechar a live aqui e... Passa depois de, já volto. Tipo, ó, próxima... Volta e o cara bate. Galera, próxima é Spa. Quem faltar vai tomar punição de... Sei lá, vai tomar alguma punição. Elmo, olha só. Eu tenho uma notícia boa e uma notícia ruim pra você. Ah. A notícia boa é que eu volto no domingo. Uhum. A notícia ruim é que eu saio de lá às 7 da noite. Então talvez tenha que atrasar um pouquinho a corrida, tá? Mas eu vou correr. Ah. Bom, por mim tudo bem. Se você chegar muito tarde... Se você chegar muito tarde... Eu acho o seguinte... A gente joga pra segunda. Se todo mundo... É, se todo mundo puder segunda, a gente já deixa marcado pra segunda. Segunda é. Noite? Eu acho que é melhor assim. Segunda noite. Uhum. Tá, mas daí tem que ser cedo, deitado. Tá, eu lembro que alguém pediu segunda noite. Eu acho que é o Eurico, cara. É, entendi. Porque assim, por mim tudo bem. A gente pode começar até mais tarde. De repente, tipo assim, o Fernando chegou, a gente liga o servidor, sabe? Uhum. Segunda dia sul? Não. Essa semana que vem é dia 27. 29, isso. 29 ou 27? Ah, 27, 29, tá certo. Isso. Aí, Zolder, eu não vou estar aqui. É Zolder, né? Ô, galera, seguinte... Zolder, é... O que vocês combinarem, falem no grupo lá, que pra mim tá de boa. É que eu preciso muito tirar meu fone do ouvido, cara, que minha orelha tá muito... De boa, cara. Vai lá. Gente, valeu. Valeu. Bom, eu vou encerrar aqui a live e já volto pra trocar ideia. É isso. Beleza. Bom, pessoal, é isso. Quem foi até agora, muito obrigado. Fiz cagadas, mas ali na frente foi bem bacana a corrida do Thiago do Esquilo. Próxima, domingo que vem, Spa, Francochamps, provavelmente, ó. Voltei pra botar só mais um ponto aqui. Provavelmente é um dos últimos anos de Spa, hein? Ou talvez. É verdade. Pode ser o último ano de Spa, então vocês não podem perder isso. É isso. É, cara, então. Eu vou parar de ver Fórmula 1. Então. Cara, Fórmula 1 sem Spa não é Fórmula 1. É, então. Cara, aí, velho. Quem puder, venha ver esse replay aqui. Mas com ele aí, eu ia mandar. É isso, então, pessoal. Até mais. Falou pra vocês.